Caminhando e filmando e fazendo a MFL. Vamos todos ser livres, cineastas ou não. Com ideias na cabeça e mil câmeras nas mãos. Nas escolas, nas ruas e na televisão. Todo mundo filmando e marcando um bolão. Vamos pra mostra pra ver filmes e fazer. Quem não for pra mostra livre agora vai fazer selfie até morrer. Vem, vamos pra mostra pra ver filmes e fazer. Quem não for pra mostra livre agora vai fazer selfie até morrer.